2000 astrônomos do mundo inteiro concluíram que já é hora de pensar na mudança. O mais importante Congresso Internacional de Astronomia lançou um desafio aos cientistas: intensificar a procura por água lá fora nos próximos 10 anos. Então, dessa vez a gente espera que tenha muita discussão científica sobre os resultados mais modernos em todas as áreas da astronomia, planetas, galáxias, estrelas, buraco negro, energia escura, todos os tópicos mais atuais na área vão ser discutidos aqui. Um dos temas principais do encontro é a existência de água em outros planetas. A água pode mostrar, quem sabe, que não estamos sozinhos no universo. É também fundamental para o planejamento de futuras viagens espaciais e para a colonização fora da Terra. Por enquanto, as buscas se concentram em Marte, onde há indícios no subsolo, em Titã, uma das luas de Saturno. Tem uma série de eventos paralelos que estão sendo organizados, principalmente aqui no Rio, onde tem estandes das várias instituições de astronomia ligadas à astronomia do Rio de Janeiro, de outros lugares, outros estados do Brasil, em que vai ser apresentado material, palestra. A tenda montada na Cinelândia, no centro do Rio, reúne experiências e projetos desenvolvidos por 16 instituições brasileiras ligadas à astronomia. O objetivo é mostrar que o estudo das estrelas e dos planetas é algo mais simples do que se imagina, que as descobertas feitas pelos cientistas estão presentes no nosso dia a dia. A observação de estrelas é feita em um planetário inflável. Jogos eletrônicos simulam a ação da gravidade. Experiências mostram os efeitos provocados pelo vácuo e a relação da altura com a velocidade. A ideia é ensinar brincando. Mesmo que encontremos água no centro de nossa galáxia, o que na escala astronômica é logo ali, demoraríamos 20 mil anos para chegar até lá, viajando na velocidade da luz. Cuidar melhor da nossa terrinha é bem mais fácil.